lá. We'll be right back.
됐다. 감사합니다. Capacita, hein? Tô com a pastilha, hein? Hã? Cara, eu sou ruim desse negócio aqui, velho. Nossa. Como é que eu faço? Ah!
Que foda passar, hein? Aqui é X-Terra, meu amigo. Uma água. Ah!
pasan. Skate, skate aquí. Seguir. Esse vento, galera, o que acontece? Essa fonte tem um reservatório de água especialmente tratada para a fonte. Então, a gente não pode desperdiçar. E com o vento, como já está para cima, com o vento.